de fato é globalmente definido, né? Que esse teta-tilda de Φ de P pai x é igual a psi de Q, né? Mais psi de Q mais teta de x, né? Então essa aplicação aqui, ela tem a propriedade que leva o Φ de P, né, para x igual a zero, isso aqui dá zero, e P se elevado do psi de Q, né, ok? E a derivada de Φ tilde do ponto Φ de P, né, pegou as derivadas de θ no ponto zero para J maior ou igual que 1. Certo? Tem todas as derivadas do J. Agora eu quero encontrar uma aplicação na variedade que tem essa propriedade. Então, a ideia seria tomar o F, né, como sendo a composta, né? O F lá em cima eu componho com φ, eu venho para o Rn, componho com. Vamos simplificar as coisas aqui e simplificar as coisas aqui tomando o seguinte. Essa carta local aqui, né, como as coisas não dependem de carta local, eu posso tomar essa carta tomando valores no Rn inteiro. Para não complicar as coisas, tomar esse o tilde como sendo o próprio Rn e o V tilde como sendo o próprio Rn. Ok? Então, o contradomínio a gente toma o espaço todo. Bom, então agora. A gente gostaria de definir essa função lá em cima. Né? Para a ideia, seria definir o F como sendo. Você vai por φ, composto com F, composto com psi menos 1. Tá certo? Ora, mas isso não está bem definido em todo o M, né? Porque a priori. Isso estaria definido apenas no domínio de φ. E assim mesmo, em um pedaço do domínio, porque a gente quer que a imagem esteja no ligado ao domínio de ψ, né? Oh, teta tilde. Ok? Para simplificar, para que isso aqui funcione, né, a gente simplesmente, ao invés de dessa aplicação aqui, né, a gente toma π de P mais x, é a mesma coisa, né, mais λ de x vezes θ de x, né, onde λ de x igual a 1 para x menor que epsilon e lambda de x igual a 0 para x maior ou igual que 2 epsilon. Okay? Tomamos um epsilon pequeno, né, e multiplicamos esse θ x por essa função sem infinito que vale 1 na bola de raio epsilon e π é 0 lá fora.
Então, essa função θ tilde aqui, né, um pouco longe da imagem do, desse psi de P, né, do φ de P, né, ela, isso aqui vale zero, então essa aplicação é constante. Ok? Tá certo? Portanto, esse PCF tilde é pegar piso próximo a P e constantemente igual a Q fora de vizinhança de P. Okay? Quer dizer, então eu tenho uma função agora globalmente definida, né, e a classe de equivalência dessa função, ela se projeta pelas coordenadas exatamente nesse elemento aqui. Okay? E vice-versa, né? Dado uma função aqui, eu simplesmente olho para o valor da função, para o ponto P, a imagem do ponto P e as derivadas até a ordem R, eu obtenho o elemento daqui. Então isso me dá uma objeção entre esse pedaço aqui, entre essa pré-imagem de U vezes V e esse produto. Ok? Então essa é a trivialização local desse fibrado aqui. Bom, a gente tem um grupo estrutural também, mas eu não. Isso não vai ser necessário para a gente aqui. Bom, a gente podia também, ao invés de considerar duas funções, né, a gente definir uma classe de equivalência. Um R jato, né? Como sendo funções definidas apenas em uma vizinhança de P. Né? Uma outra possibilidade seria definir o seguinte. Da seguinte maneira, JR de PQ, né, é igual a classe de equivalência de funções, né, definidas. Em vizinhança de P e tais que FG, F é equivalente a G se somente se PF de P igual a G de P igual a Q, né? O Q está aqui na pré-imagem e derivada de psi composto com F, composto com F menos 1, todas as derivadas do ponto P de P é igual às derivadas de ordem PR P de P para J menor ou igual que R. Quer dizer, a gente define apenas, ao invés de tomar todas as funções CR de MN, a gente considera apenas funções definidas em alguma vizinhança do ponto P. Isso é equivalente, né, porque qualquer função que está... Bom, a relação de equivalência não depende da vizinhança, né? Porque se a gente tem duas funções definidas em vizinhanças distintas, né?
as derivadas dela nesse ponto coincidem, né? Porque elas coincidem na interseção das duas vizinhanças, portanto, isso tudo funciona. Né? E a gente não tem que... De qualquer forma, a gente sabe que duas funções definidas em uma vizinhança de P, elas se estendem para funções globais, né? Usando uma função como essa aqui, como sendo constante fora de uma vizinhança e dentro de uma vizinhança, as duas coincidem. Né? Então essas definições são equivalentes. E de qualquer forma a gente tem essa trivialização local que define a topologia aqui e a estrutura diferenciável também, porque as mudanças de trivialização locais são difeomorfismos. Né? Então a gente tem esse espaço aqui de. Então, esse é o espaço, é o chamado fibrado dos jatos, né? Dos R-jatos, e, por observação, que a gente acabou de provar, né? É que isso aqui é. Aqui então fibrado localmente trivial com fibra pele de RM, RN, PZL2 simétricas de RM, RN, etc., vezes as transformações R lineares de RM, RN. E CR de M e N PCR. E se a gente define JR de F do ponto P como a classe de equivalência de F no ponto P, PF de P, né, como a gente definiu aí, né, o R jato, que a gente chama o R jato de F no ponto P, essa aplicação é C R menos K. Então, essa aplicação então, JK, né, JR. Então, F é CR mais K. Se a gente pega uma aplicação de classe CR mais K, em particular é uma aplicação CR, né? E a gente pode considerar o JR de F. Então, JR de F é uma aplicação de M e JR de MN. Essa aplicação é uma aplicação de classe CK. Se a gente parte de uma aplicação de classe R mais K, olha para o JR de F, essa é uma aplicação de classe CK, por quê? Porque em cartas locais, nessa trivialização local, né, que é em cartas locais, o JRF, né, que é simplesmente a aplicação de RM, né, que é uma carta local no domínio, em RN, PZL de RM, RN, PLR de RMRN.
dados por X vai f de x df de x derivada de ordem r no ponto x. Então, se esse, o ponto de f aqui, eu estou denotando a expressão da função f em coordenadas. Né? Então, se f é de classe cr mais k, peça função aqui é uma função de classe ck. E, portanto, peça função aqui em cima é uma função de classe ck também. Okay? Tá certo? Quer dizer, então, a gente tem uma... Ok. Então, esse é o espaço de jatos, de R jatos. Então, isso é uma variedade sem infinito, né? Se M e N são variedades sem infinito, né? A gente tem uma estrutura de variedade sem infinito aqui, né? Com essas trivializações locais aqui, né? Ok. Então, esse é o espaço de jatos. Então, usando esse espaço de jatos, nós podemos definir a topologia CR em... do espaço CR das aplicações de MN, de maneira análoga àquilo que a gente definiu a topologia C0. Né? Então, lembra aqui que o J0 de MN a gente pode identificar com MPZN, né? E o J0, né, de F, né, que é uma aplicação de MJ0 de MVZN, é simplesmente a aplicação que a cada P associa o gráfico de P, né? O gráfico de F. Então, a gente definiu a topologia C0 usando abertos aqui, né? Então, lembra que a topologia C0... a gente considerava abertos U em J0 ou W, né? De MN, né? Do produto aberto, e a gente definia o aberto de funções, o conjunto das aplicações de C0 de MVZN, tal que o J0 de F estava contido em W. E a gente observou que esse W chapéu é uma base de uma topologia que a gente chamou de topologia C0. Então, agora a gente vai fazer a mesma coisa, né? Então, a construção da topologia CR, a gente tendo esse espaço de jato, é a mesma coisa. Então, a topologia CR para qualquer R, a gente diz o seguinte, a gente considera agora um subconjunto do espaço de jatos de MN, né? E associado a cada um desses conjuntos, a gente tem um correspondente conjunto no espaço das funções CR de MN, tais que o JR de F leva o M contido em W, como subconjunto de W. Esse W aberto, tá?
Então a gente considera o conjunto desses W chapéu, tais que W JR de MN aberto, né? E aí a gente considera a topologia que tem essa família como base, né? A observação é que se a gente pega interseções desses caras, né? Interseção de um número finito desses W chapéu, ele é um continua nessa família, né? Então essa família é invariante por interseções finitas, então ela gera uma topologia, né? Isso é um fato geral, e que essa topologia a gente chama topologia CR no espaço das transformações CR. Então isso aqui é uma base da topologia CR. Em outras palavras, um subconjunto aqui é aberto, né? Se cada função F tiver uma vizinhança, um aberto desse tipo, contido, quer dizer, um subconjunto A, a topologia, né, P aberto, se somente se para todo F pertencente a A, existe o W chapéu contendo F W chapéu contido em A. Essa é a topologia gerada. Bom, então, como no caso C0, né? É conveniente para a gente encontrar descrever uma base de vizinhanças dessa topologia, né? Então agora nós vamos base de vizinhanças de uma função, né? Bom, a situação aqui é análoga ao caso anterior, né? Mas a gente pode pode descrever essa vizinhança de várias maneiras, né? A primeira maneira seria o seguinte: nós vamos considerar, a gente já viu que toda variedade, né, tem uma métrica, uma métrica completa, né? Então a gente pode considerar uma métrica completa M vezes MR, né? E a gente pode considerar outra uma métrica completa também no espaço de jatos. Tomando, digamos, uma métrica riemanniana completa aí, no, tá? E que mais ainda a gente pode construir essas duas métricas de modo que DR
O que eu quero aqui é. JRG de quê? 1P2 é maior ou igual que vamos tomar métricas completas em N também. Em tudo, e ainda eu posso supor que isso aqui seja maior ou igual que DN de F de P, F de Q. Bom, simplesmente eu para obter essa última propriedade, né, a gente pode tomar essas métricas completas e essa outra aqui, a gente parte de uma métrica completa qualquer e aí a gente simplesmente define DR de JRF de P JRG de P como sendo T' R de JRF de P JRG de Q, né, mais DN de PQ. Okay? Se a gente define essa nova métrica aqui, usando o anterior e mais essa métrica não, entre os pontos P e Q, depois, DN de F de P, F de Q. Né? Então, automaticamente, a gente tem essa desigualdade aqui. Bom, isso não é restrição nenhuma. Bom, então, agora a gente isso também a gente pode tomar maior ou igual a TM de PQ. Pela mesma razão aqui. Ok. Bom, então agora a gente, tendo essas métricas, agora eu posso definir uma vizinhança, quer dizer, eu tomo epsilon de MR PR mais função contínua positiva. Né? E agora se eu dou um F de CR de MN, eu posso definir uma vizinhança de F, né, o ponto aberto de F, como sendo o conjunto do G pertencente a CR de MN, tais que a distância, né, do JRF de P, JRG de P, é menor que epsilon de P, para todo P pertencente a M. Bom, isso é um conjunto, né? E eu afirmo que isso aqui é base de vizinhança. Ok? Por que isso? Quer dizer, o que eu tenho que mostrar é que o que eu tenho que mostrar é que dado uma vizinhança de F, né,
eu consigo encontrar um epsilon. Ah, primeiro que isso aqui é aberto, né? Que isso é uma vizinhança de F. Então, a primeira coisa é. É vizinhança de F. Por que isso? Eu tenho que encontrar um aberto, né, tal que esse cara é. Quero mostrar que isso é um aberto, né? Ok? Então basta observar o seguinte, eu chamo de W o conjunto dos P pertencente W dos F pertencente a dos Gs pertencente a no W conjunto dos P tais que TR JR PF de P a JRG de P menor que epsilon de P, né? Ok. Como isso aqui é uma função, como isso é uma métrica, né? Esse conjunto é aberto. Pé subconjunto aberto JR de MN, né? Ok? Põe isso aqui para todo P pertencente a M. Pi é um subconjunto aberto de JM e esse V epsilon de F nada mais é que o W chapéu, né? Por definição. Então, portanto, esse cara é uma vizinhança. Então, agora eu tenho que provar que ele é uma vizinhança, que essa vizinhança, segundo, se eu tenho W chapéu contido em F, né? Isto é, o JR de F, a imagem está contido no aberto W de uma vizinhança aberta, né? Da imagem de JRF. Isso aqui é aberto. Eu quero encontrar o epsilon com essa propriedade, né? Ora, mas isso aqui é simples porque eu posso escrever o M, né? Como sempre, como união de KI, onde KI é compacto e PKI contido no interior de KI mais um, né? E tomar os compactos, como a gente já tinha tomado, o compacto PLI como sendo KI menos interior de KI menos 1, tinha um compacto. Esse é um compacto, portanto, o JRF de LI. Como JRF é uma função contínua, né? Isso aqui é um JR contido em JR de MN é compacto. Isso é um conjunto compacto que, por definição, né, está contido em W.
esse W aberto. Okay? Então, se esse é compacto, position epsilon aí, né? Um compacto contido em um aberto, a gente tem uma métrica aqui, né? Então existe epsilon aí, bom aqui zero, tal que se. Vou chamar de Y. JR de MN e DR de Y a JRF de LI menor que Y I. Isso implica que Y pertence a W. Okay. Quer dizer, se a gente tem um aberto no espaço métrico e a gente tem um compacto, né, então existe um epsilon, tal que a vizinhança de raio epsilon desse compacto está contido no aberto W. Né, esse aqui é um compacto K. Ok? E portanto, a gente tem que. Bom, então a gente tem para cada LI, a gente tem o epsilon I com essa propriedade. Então a gente já viu que existe função de MR sem infinito, contínua, positiva, né? Tal que epsilon de X é menor que epsilon aí para todo x pertencente a LI. Tem essa sequência de funções, a gente já viu que tem uma função positiva que é menor que epsilon aí. Então, como consequência, a gente tem que a vizinhança de raio F de F que está contido é pin W chapéu. Por causa dessa propriedade aqui, porque você pega um G aqui, a gente tem que JR, que a distância CR de JR de P JR de G menor que epsilon p, isso implica que JR de G de P pertence a W. O que implica que G pertence a W chapéu. E, portanto, essa vizinhança está contida em W chapéu. Então, com isso, a gente concluiu essa. Que isso aqui é uma sequência de vizinhanças do. Bom, nos cálculos também, a gente pode considerar um outro tipo de vizinhança mais concreta, digamos assim. Que ao invés de uma situação abstrata como essa, a gente pode pensar no seguinte tipo de vizinhança. A gente tem um F de MN dado, né? Com aplicação CR. Ok? Bom, a gente pode sempre escrever o M como união de compactos, como antes, KI. KI contido no interior de KI mais 1. Bom, e agora nós podemos escolher cartas locais aí, associadas a esse F aí, né? Então, nós podemos escolher
na primeira afirmação aqui. É, que existem cartas locais feed de W1 de M da bola de centro 0 e raio 3, ok, contida em RM. VI contido em N, psi VI contido em N em RN, ok? Tais que o seguinte acontece. Tais que o seguinte aconteça. Primeiro a gente o F de WI tá contido em VI. Essa é a primeira condição. A segunda condição que a gente pode impor aqui é que a união a gente chama de UI, o Φ menos 1. Da bola de raio 1, né? Então, peças vizinhanças menores continua cobrindo M. Né? Ok? Para a terceira condição é que terceira condição que a gente pode tomar nessas vizinhanças aí, né, é que a gente pode querer aí, né? A gente vai querer que esses WI sejam pequenos, né? A gente pode anunciar da seguinte maneira: todo compacto intersecta apenas um número finito de WIs. Quer dizer, que não tenha muitas cartas. Quer dizer, a maneira de construir essa família de vizinhanças aqui é como a gente já fez antes. A gente decompõe a variedade em compactos, né? Compactos encaixantes, cai mais um. Aí a gente olha para esse compactozinho aqui, o PLI, né? Ok? E para cada ponto desse compacto aqui, né, a gente pode tomar uma vizinhança, a gente olha para a imagem e vê, né? Cada ponto você tem a imagem, aí você pode tomar uma carta local aqui, né, e uma vizinhança suficientemente pequena aqui que esteja contido. Esse KI a gente não quer que intersecte o KI menos 2 e esteja contido no interior de KI mais 1. Né? Okay? Então, essa vizinhança tem essa propriedade aqui, tem uma carta que leva na bola de raio 3 e a imagem dessa bola contida nessa bola aqui de... nessa vizinhança da imagem do ponto. Então, para cada ponto, a gente pode construir esse par de cartas locais com essa propriedade
E aí a gente cobre esse compacto por um número finito de cartas. Okay? Então essas cartas, elas não intersectam para aqui fora e nem muito para dentro, então elas vão ter essa propriedade. Quer dizer, cada compacto vai estar contido em um desses e, portanto, as vizinhanças aqui fora não intersectam ele. Então, apenas um número finito de vizinhanças intersectam os Ws. Ok? Então, a gente tem essa família, essas cartas locais que estão fixadas. Então, agora a gente pode considerar o seguinte, para cada i, nós vamos escolher um número positivo, epsilon i, para cada i. E aí nós vamos considerar o conjunto, né? De F. Quer dizer, esse conjunto ele depende desse epsilon aí, vai depender dessas cartas que eu vou escolher, né? É o conjunto dos Gs CR de ME, tais que o G da φ menos 1 da bola de centro 0 e raio 2 está contida em VI. Okay. Isso é a primeira condição, né? E a segunda condição é que a gente quer que a derivada. Então, se isso acontece, a gente pode considerar se I composto com G é composto com φ menos 1, né? Para a expressão do G nessas duas cartas, porque isso aqui acontece, isso a gente quer aplicar um x na bola de raio 1, né? Menos o dj de psi composto com f composto com φ menos 1 de x. A gente quer que isso, que essa norma aqui seja menor que epsilon i para todo x pertencente à bola de centro x, centro 0 e raio 1. Quer dizer, em cada uma dessas coordenadas, a gente exige que essa diferença seja menor que epsilon i. Bom, então, novamente, isso aqui é uma base de vizinhanças de F. Pois, isso é um exercício simples, né? Quer dizer, a gente tem que provar que nessas cartas, dado um epsilon, né? Uma função sem infinito, então se epsilon i para cada carta é suficientemente pequena, a distância do pro JR G de X para o JR F de X é menor que epsilon de X, né? Desde que o epsilon i seja suficientemente pequena. Então, essa família aqui está contida em qualquer vizinhança do corpo.
Então, para analisar as vizinhanças de a família de vizinhanças, né, uma base de vizinhança, a gente pode tomar qualquer um desses conjuntos aí. Bom, então, até agora a gente teve apenas definições, agora vamos ver, vamos provar algum resultado aí, né? Então, o primeiro teorema que a gente tem aqui é o seguinte, que se R de menos N com a topologia CR é um espaço de Beer. Bom, como é que a gente demonstra isso? A demonstração é análoga àquela demonstração que a gente fez para espaço métrico completo, né? Quer dizer, a gente dá um conjunto, uma família enumerável, né? De subconjuntos que são abertos e densos. O que a gente tem que mostrar é que que a interseção desses caras é denso. Quer dizer, então a gente toma um F. E uma vizinhança de F. Então a gente tem que mostrar que tem um elemento dessa interseção dentro desse conjunto aqui. Bom, então, o que a gente faz é algo análogo para aquilo que a gente fez anteriormente, né? Como é que a gente faz isso? A gente faz o seguinte, que a gente quer encontrar uma vizinhança. Primeiro, o A1 é denso, né? Então, existe o F1. Pertencente a A1, interseção essa vizinhança F de Epsilon. Okay? Tá? Pô, mas acontece que a gente tem dois abertos, por isso porque o A1 é denso. Né? Então, o A1 é denso, existe o F1 nessa vizinhança. Mas a gente tem dois abertos, PF1. Nesse aberto existe uma vizinhança de F1 contido nesse aberto interseção, né? Então existe o epsilon 1, né? Que é uma função agora, né? Positiva, né? Tal que a vizinhança como antes, vão dar uma folga aqui, né? Isso está contido na vizinhança. Isso está contido em A1 interseção
Tem que ter a seção. E ainda podemos tomar esse epsilon 1, né, em cada ponto menor que epsilon sobre 2. Né. Quer dizer, esse epsilon 1 tem que ser suficientemente pequeno, mas a gente pode ainda exigir que ele fique menor que epsilon sobre 2. Isso simplesmente porque esse cara é aberto, né? Então eu tenho uma vizinhança de F1 contido na interseção. Okay? Tá? Então agora eu continuo a brincadeira, né? Esse cara é aberto, ele está contido na interseção, né? Então existe, né? PF2 pertencente a essa vizinhança aqui, né, menor, né, de raio F1, interseção A2. Tá certo? Então F2, porque o A2 é aberto, esse aqui é aberto, e como isso aqui está contido em A1, né, isso aqui está contido em A1 interseção A2. Né? Então, tem um F2 que está contido aqui. Então, novamente, como isso aqui é aberto, né, como esse cara é aberto, então existe o epsilon 2, tal que a vizinhança, o epsilon 2 de F2 está contido na vizinhança de 2 epsilon 2 de F2 e que está contido nessa vizinhança aqui ainda. Porque isso aqui é aberto. E, portanto, está contido em A1 interseção A2. Ok? Tá? Isso simplesmente porque... Não, isso aqui está certo. Isso simplesmente porque isso aqui é aberto. E ainda tomo epsilon 2 menor que epsilon 1 sobre 2. Para fazer esse epsilon 2 decrescer exponencialmente em cada ponto. E assim por diante. Okay? Então, eu tenho essas famílias de vizinhanças. Agora eu quero encontrar uma função f agora. Tá certo? Então, agora eu quero encontrar uma função f que esteja na interseção de todos esses caras aqui. Okay? Bom, primeiro vamos definir uma função em cada ponto. Né? Okay? O que a gente pode... Dado um ponto x de m, né, eu tenho essa sequência fi de x. Né, porque eu tenho essa sequência de funções, né, e esse fi de x estão definidas no ponto x, né, e observo que isso aqui, né, isso é uma sequência de Cauchy. Em N. Por que isso? O X está fixo, né? Porque para essa definição aqui, para essa definição eu tenho que o JR de FJ de X menos JR de FK de X, né, a distância no espaço de pela definição, né, essa distância entre esse ponto e esse outro ponto no FJ PFK de X, né, são dois pontos no espaço de jatos.
pela construção da métrica, isso aqui é maior ou igual que a distância em n de fj de x a fk de x. Pela construção dessa métrica DRJ que a gente. A propriedade que ela tem é essa. Né? Ora, mas isso aqui, né, é menor ou igual que o quê? Isso é menor ou igual que o quê? Vamos colocar J mais K aqui. Isso é menor ou igual que 2 epsilon j de x. Ok? Tá certo? Porque essas vizinhanças todas, como é que eu diria isso aqui? Aliás, menor ou igual que epsilon j, né? Porque dessa propriedade aqui, né, nós temos que a vizinhança de raio que epsilon j de fj, por construção, né, está contido da vizinhança de raio epsilon j menos 1 de fj menos 1. Vou colocar j mais 1 de fj mais 1 está contido em vizinhança de raio epsilon j de fj. E assim por diante, né? Portanto, a vizinhança de epsilon j mais k de fj mais k está contido da vizinhança de raio epsilon j de fj, por indução. Okay. Então, isso aqui implica isso. Portanto, a distância em cada ponto fica menor ou igual que epsilon j. Ok? Portanto, essa sequência aqui é uma sequência de Cauchy, né? Porque a distância entre dois pontos, a partir de certa ordem, fica arbitrariamente pequena, porque isso aqui vai para zero. Isso aqui vai para zero quando J vai para zero, por causa dessa propriedade que a gente tomou aqui. Né? Isso vai para zero, e isso aqui é uma sequência de Cauchy, então ela converge. Né? Então existe Fj. Então existe F de Mn, tal que F de x é igual ao limite de Fj x para todo o x pertencente a f. Ok? O que a gente tem que provar agora? O que a gente tem que provar agora é que, primeiro, é que esse f é CR, né? Ok? E que esse R é de classe CR que ele pertence à vizinhança. Né? Que ele pertence à vizinhança P de R.
Tem esse F, não. A gente partiu de um F, isso aqui é G, né? Porque, então, resta provar. Que G é PCR, né? E que a distância JR G de X a JRF de X é menor que epsilon X para todo X pertencente a M. Ok? Tá? Bom, como é que a gente mostra isso? Bom, aí a gente tem que usar cartas locais, né? Se a gente quer mostrar que uma aplicação é CR, basta mostrar que localmente ela é uma classe CR. É de classe CR, né? Okay? Então a gente toma cartas locais. Quer dizer, a gente toma uma carta local, phi de U em de M. Vamos tomar, tomando valores da em RN, não? Tais que é F, né, que é a aplicação inicial de U está contida em V. F de U está contida em V. Ok? Bom, então agora a gente. Bom, podemos pegar como antes o W, né, igual a φ menos 1 da bola de centro 0 e raio 1, né, que é um compacto contido em U aqui, né? Ok. Okay, isso é um compacto, né? E aí a gente pode tomar como sendo epsilon o mínimo, né, isso aqui tem feixe compacto, né, do epsilon de x pertencente a W, né? Ah, não. Pois se epsilon é positivo, ele tem um mínimo, né? O que eu quero mostrar aqui? Agora, o que eu tenho é que olhar agora para as funções. Eu tenho essa sequência de funções, FIs, né? Eu vou olhar para as expressões dessa função, né? Em W, né? No fecho de W. Então, a primeira observação aí, né, é que essa sequência de funções, pelo que a gente já viu aqui, né, isso aqui, se composto com F
composto com Φ-1 converge uniformemente para Psi composto com G composto com Φ-1 em W bar. Nesse compacto aqui, né, a gente tem a convergência uniforme exatamente por causa dessa propriedade que a gente já tinha visto. Psi epsilon nesse compacto é uma função contínua, né, então isso converge uniformemente para essa função psi composto com G. Por outro lado, se a gente olha para as derivadas, então dj de psi composto com f, se fixa o j aqui, né? Isso restrito a bola de 0,1, isso aqui, pela mesma razão, é a sequência de Cauchy. Quer dizer, as funções derivadas nessa bola é uma sequência de Cauchy, exatamente por causa da mesma desigualdade, né? Ok? Porque as derivadas, a diferença das derivadas é comparável com a norma no espaço de jatos, né? Ok? Quer dizer, a distância é comparável em um compacto. Quer dizer, de fato, o que eu estou usando aqui é um fato mais geral, né? Quer dizer, não, está certo. Isso é uma sequência de Cauchy. Então, isso implica que é uma sequência de Cauchy. Portanto, cada uma dessas sequências converge para alguma transformação J linear. E um lema de cálculo diz que isso implica que FSR, que é derivada por GSR, né? E a derivada de psi composto com g composto de Φ-1 de x é simplesmente o limite da sequência, né? E tendendo a infinito. Bom, e o que resta provar agora, né? Bom, esse é o lema de cálculo, né? Do cálculo do RN. O que resta provar é que essa função está no ela está no na vizinhança, né? Ora, mas isso também é simples pelo seguinte: nós tomamos um K maior ou igual que J, né? Então, se K é maior que J, nós temos que a distância, né, de JR de FK de X, né? JR FJ de X, né? Isso é menor ou igual que isso é menor ou igual que
que é YJ de X, né? Isso é exatamente o que a gente tinha usado aqui antes. Todas as bolas estão na. Essa bola está contida nessa bola, todas elas. Né? E portanto, com a distância desse cara ao centro dessa bola é menor que o YJ. Né? Ok? Então agora a gente pode fazer o K tender a infinito, isso implica, né, que TR de JRG de X, isso aqui converge para JRG de X, isso aqui converge para FJ de X, isso é menor ou igual a YJ de X. Né? Ora, mas isso aqui é menor que epsilon de x, estritamente menor, porque a gente está tomando a bola de raio 2 ainda contido na bola. Okay? Portanto, se isso é menor que epsilon sobre x, o que implica que o g pertence a essa vizinhança. Okay. Ora, pois acontece que o G pertencente a essa bola aqui também, e isso implica também que o G, né, essa bola tá contida em PJ interseção A1. Então, G pertence a essa interseção, né, e pertence à bola, isso para todo J. Logo, G pertence à vizinhança e pertence à interseção dos AJs. E, portanto, a gente tem que ter um espaço de Baer. Quer dizer, uma maneira de ser um pouco mais formal que isso, nós estamos usando um fato geral aqui, é o seguinte, quando eu comparo a distância no espaço de jatos com a distância no aqui embaixo, eu estou observando o seguinte, um fato abstrato aqui. Seja P uma variedade, D1 e D2, distâncias em P, volume aberto de P, K de P é um compacto, distâncias que definem a topologia de P, né? Cai um compacto, implica que existe uma constante C maior que zero, tal que um sobre C maior ou igual que 1, 1 sobre C vezes a distância de PAQ, P menor que a distância de PAQ, é menor que se a distância de PAQ para todo PQ nesse compacto. Quer dizer, duas distâncias num compacto são sempre comparáveis. Okay? Bom, então aqui a gente tem. Se a gente tem essa carta local, né? A gente tem F de U contido em V, né? Que as cartas locais. A gente pode considerar duas distâncias, né? Primeiro a gente tem a distância
para a distância que é a distância que a gente tinha definido antes, né? E a gente pode, nessa vizinhança aqui, se a gente toma o conjunto dos sei lá, W, JR, de MN, tais que P1 de W contido. Bom, se a gente toma cartas locais, aí a gente pode definir uma por distância, né? Como tendo o SUP, né? Uma nova distância, né? O SUP das J de si composto com F composto com Φ menos 1 de X menos DJ de si composto com G composto com Φ menos 1 de X numa vizinhança do ponto PJR. Né? Isso aqui, o SUP em X pertencente à bola de centro 0 e raio 1. Né? E o SUP na bola de centro 0 e raio 2. E o que mais? Ah, e PJ menor ou igual que R maior ou igual que zero. Toma o SUP dessas derivadas todas, isso define uma nova distância. Agora, no compacto, que é a imagem da bola de centro 0 e raio 1, essas duas distâncias são equivalentes, né, por esse fato geral aqui. E, portanto, a gente tem tem essa equivalência da distância, então essa sequência de Cauchy aqui, ela vai em sequência de Cauchy na outra distância. Né? E, portanto, a gente tem a conclusão que eu tinha tirado antes, que nessas coordenadas as derivadas parciais, todas as derivadas constituem a sequência de Cauchy, porque em cima é uma sequência de Cauchy. E nesse pedaço compacto, as duas distâncias são equivalentes. Né? Então a gente tem. Bom, então a gente continua na próxima aula aí.